Pessoal, essa rocinha de cacau aqui, ela tá com quase 2 anos de idade. No momento ela tá até precisando de uma poda aí para retirada do excesso de galhos, mas é tanto serviço que a gente não sabe nem o que faz. Olha que coisa linda que tá essa rocinha de cacau. Ela vai completar ainda 2 anos. Ela já começou a dar os primeiros birrinhos, segurar os primeiros frutos, né? E o que mais o cacau gosta é isso aí, ó. Já tem quase 1 hora que eu tô aqui escondido aqui debaixo de uma árvore esperando a chuva passar. E a chuva não passou ainda. Já deve ter chovido aqui uns 50 milímetros. Na verdade, choveu a semana toda, né? Graças a Deus. A gente estava até colhendo um cacauzinho. E aí, eu dei uma parada aqui para esperar a chuva passar. Mas tá demorando em passar. Acredito que vai chover aí a tarde toda. E aí eu tô mostrando essa lavourinha de cacau aqui para vocês. Ela vai completar 2 anos de idade. E tá aí, ó, do jeito que vocês estão vendo. Coisa linda. Tô pensando até em jogar um adubo nela. Vou ver se consigo fazer isso amanhã. E logo em seguida vou estar aí tirando o excesso de galhinhos, né? E brotos, que ela está precisando aí de uma abertura, uma desbrota, uma retirada de galhinhos e brotos. E é isso aí, mostrando para vocês aí a minha rocinha de cacau aqui, com menos de 2 anos de idade. E tá dessa forma aí que vocês estão vendo. Graças a Deus, depois de 1 ano ela se desenvolveu bem. O cacau é assim mesmo. Ele no primeiro ano, ele sai com muita lentidão. E a partir aí de 1 ano e meio, aproximando aí os 2 anos, ele começa a se desenvolver mais rapidamente. Começa a enraizar bem no solo e aí ele se desenvolve mais rapidamente. Compartilhando com vocês aí e também essa maravilha aí, né, da chuva, que tem chovido bastante aqui na nossa região, graças a Deus. E a chuva aí para nós, que trabalha aí na agricultura, é essencial para nossas vidas. Eu só tenho a agradecer a Deus. Deixe seu like, seu comentário aí. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Meu muito obrigado a você que vem acompanhando nossos vídeos. Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.